Pessoal, aqui é o professor Henrique Mascarenhas. Hoje falar para você que está querendo fazer importação, muitas vezes você tem uma dúvida: qual é o melhor produto, né, para eu estar fazendo importação? Qual o melhor produto para eu começar a importar para ganhar dinheiro? Essa é a pergunta que vale US$ 1 milhão. Se fosse fácil responder, se eu pudesse virar para você que agora fazendo assim, importa isso que vai dar certo, você vai ganhar muito dinheiro, é esse mercado, é excelente, é isso. Então assim, não é bem por esse caminho. Tá bom? Essa questão de falar qual o melhor produto para importar, isso aí é muito genérico, é uma pergunta muito genérica. Por que que ela é muito genérica? Porque praticamente todos os setores de atuação você tem produtos interessantes para poder importar. Lembrando que na hora que você vai vender um produto, por exemplo, lá no um site, né, de vendas de produtos na internet, você vai observar que praticamente já vai ter alguém vendendo o mesmo produto que você pensou em importar antes. Ou às vezes já tem muita gente vendendo aquilo. Às vezes já está até saturado. Então o que é que eu recomendo? Faça uma pesquisa também, quando você entrar num site, tipo Alibaba ou AliExpress, para pesquisar algum produto. Depois pesquisa em algum outro site também, aqui no Brasil, tipo Mercado Livre, onde tem pessoas vendendo aqui, produtos similares ou parecidos. E verifique se já não está saturado, verifique se já não tem gente vendendo aquele produto muito abaixo, fora da realidade. Porque quando você faz uma importação com a pessoa jurídica da forma correta, você vai pagar impostos. Se de repente o outro está fazendo a forma, importação da forma errada, está sonegando imposto, vai conseguir vender mais barato. Ou ele importa com pessoa física que nem poderia e está fazendo comércio lá. Então, às vezes você vai concorrer com quem faz importação da forma certa, igual a você, e quem faz importação da forma errada. Quem às vezes sonega imposto e por isso consegue vender produtos mais baratos. Ou a questão também do Estado, que por exemplo aqui em Minas hoje, o ICMS para quem faz importação via Correios ou Remessa Expressa nesse momento é 25%, é o mais alto do Brasil. Em outros estados, provavelmente a alíquota vai ser em torno de 18%, ou talvez nem cobre o ICMS na importação via remessa expressa ou Correios, vai cobrar o ICMS só na hora que for vender a mercadoria no mercado interno. Então, para quem está aqui em Minas, vai ser menos competitivo em relação a preço para quem faz importação via Correios ou remessa expressa do que quem está em outro estado, por exemplo. Então, essa questão de onde você está localizado também vai fazer diferença. Então, essa questão de produtos, o que é que eu falo? Praticamente todas as áreas você vai ter produtos interessantes para poder importar. Então é interessante que você tenha conhecimento daquela área que você está querendo atuar. Se você já tem um negócio em andamento, se você já comercializa produtos no mercado nacional, então para você partir para importação é muito mais fácil. Você pega aqueles produtos que você sabe que já vende bastante aqui dentro, tenta pesquisar fornecedor lá fora, faz um planejamento inicial, vê por quanto a mercadoria vai chegar, viu que vai ter uma margem de lucro interessante, começa a importar aquele produto. Então para você que já tem um negócio, o que eu recomendo? Olha dentro do seu negócio aquilo que você já vende hoje e que tem boa saída. E tenta buscar fornecedor lá fora para o quê? Reduzir o custo de aquisição desse mesmo produto que você tem aqui dentro, ou ter produtos diferenciados e ter uma margem de lucro melhor. Para você que está iniciando do zero, ainda não sabe o que vai importar, busca, tenta pesquisar algo que você sente afinidade, você se identifica, que você gosta. Então, vamos supor, se você gosta de, você tem um hobby. Ah, eu gosto de mexer com coisas meio vintage, parecendo, coisas mais remete anos 80, anos 90. Então tenta pesquisar alguma coisa relacionada com isso, porque de repente esse seu hobby, essa sua paixão, se você gosta de fazer, pode virar um negócio. Ou se você identificou que determinada área lá tem uma oportunidade interessante para aquele produto, pesquisa sobre isso. Verifica alguns segmentos também que sempre tem demanda, por exemplo, casamento, noiva, o pessoal está sempre casando, independente de se tem muito dinheiro, pouco dinheiro, às vezes o pessoal faz uma festa. Então, assim, verifica setores específicos, igual a beleza, setor de beleza sempre está crescendo, pessoal, as mulheres sempre estão interessadas em ficar mais bonitas, ter produtos que ajudam nisso. Então é um segmento interessante, segmento de beleza, segmento de noivas, de casamento. Carro também, carro sempre está estragando peça, sempre precisa de peça nova, pode ser um caminho também, você está importando partes e peças para automóveis. Então você tem que verificar o seguinte, o que é que no dia a dia as pessoas utilizam muito e que precisam e que seria interessante, tá, de repente aí comercializando. Então faça o planejamento inicial da importação,
Depois verifica aqui no Brasil, né, o que já está sendo oferecido, vendido de forma igual ou similar, para você ver se você vai conseguir competir com isso, tá bom? E pensa assim, como que você vai vender isso depois aqui no Brasil? Você vai criar um site? Você vai montar um site próprio para vender? Você vai divulgar nas redes sociais? Você vai vender no Mercado Livre, vender algum site de negócios? Você tem uma loja física? Como que você vai comercializar isso? E como que você vai comercializar isso como pessoa jurídica? Porque para fazer comércio tem que ser pessoa jurídica. Então é isso, pessoal. Não tem mágica, tá bom? Não tem fórmula mágica de eu virar aqui para você e falar faz isso que vai ficar milionário. Não é por aí. Você tem que gastar seu tempo, seu conhecimento. Você vai ter que pesquisar, planejar. E depois que você passou por essa etapa, aí que você vai seguir em frente. Se você tem interesse de aprender mais sobre importação, conheça lá nosso curso completo de importação que ensina você a importar de todas as formas. Ou se o seu foco é pequenas importações via Correios ou remessa expressa até 3 mil dólares, olha lá o curso Como Importar via Correios e Remessa Expressa. Ou se precisa de uma consultoria para te ajudar a fazer esse planejamento inicial, entre em contato aí comigo, tá bom? Espero ter gostado aí do vídeo e da aula. Até breve, um grande abraço a todos, até mais, tchau, tchau.